Beleza, né? Carai! Ô, porra! Tinha um cara mijando aqui, um zumbi. Susto, velho. O velho dando uma mijada, pois é, Lipe. Carai, velho. Deixa eu ver como é que tá minhas armas aqui, se eu preciso recarregar. Acho que a 12 eu preciso dar uma recarregada aqui. Ela cabe 6 munição, né? Beleza. Um ovo. Bora lá, né? Eu não vou salvar ali porque eu acabei de salvar. Então. Ah, não, velho. De novo? Aí é foda. Vou usar essas granadas. Nossa, aqui é de quê? É flashbang, não. Ai, fudeu, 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 fudeu. Tá vindo o bicho. E aí, Thiago? Seja bem-vindo, Thiago. Matei. GG. Seja bem-vindo, Thiago. É nóis. Ah, não, não, não. Fudeu. Filha da... Tem um ninho indo em cima na árvore. Beleza. Calma aí que eu já vou ver. Ah, tá ali, ó. Valeu, valeu, valeu. Atrás sem outro. Atrás sem outro. Ah, aqui, ó. Valeu de novo, hein? Lip, caralho. Lip só fumiage também. Eu lembrava nada disso, velho. Ali tem um monte de cara ali. Eu vou jogar uma granada, velho.
Carai. Ah, voltamos aqui. Aí é foda. Ah, caralho, fiquei num lugar muito desfavorável ali, fudeu. Tem que usar a vida. Sai, mulher. Ah, mulherzinha, filha da puta. Caralho, é um monte, mano. Queima. Nossa, errei. Carai, carai. Nossa, tanto de tiro que eu errei, velho. Você é louco, velho. Caralho, velho. Errei uns 6 tiros ali. Essas casas aqui eu acho que eu não tinha entrado não, velho. Essa aí. Se eu não me engano. Deixou nada. Agora tem que entrar aqui, né? É que eu peguei a chave lá. Essa munição azul é de quê? TMP. Ah, deve ser metralhadora. Deixa eu ver alguma coisa, velho. Ah, é uma vela. Beleza, né? Opa, tem mais.
Select, select, select. What are you buying? Where are boy? What are you buying? Where are boy? Então, eu quero aumentar o tamanho da isso aqui, né? Aí, ó. Eu tenho umas coisas pra vender. Pera aí. Tem umas coisas aqui que tem como combinar, não tem? Só não lembro como é que é, velho. E aí, Elipe? Eu só não lembro como é que é, velho. Vou vender essas porra mesmo assim. Aí, cabe três coisas, né? Ah! Thank you. Is that all? Thank you. Is that all? Rubi. Esse rubi eu não sei se encaixa em algum lugar. Vou deixar ele por enquanto aqui. Esse aqui também com certeza encaixa em algum lugar. E combinar os itens. O que, que tem pra me comprar? Nada. Eu vou... vou mexer na shotgun, na potência. Nesse aqui, na capacidade. Recarregar. E agora a pistolinha. Aí, agora tá boladão. O rifle eu não vou mexer agora. Ele já é forte. Não vale a pena, eu acho. Acho que eu vou aumentar só a capacidade de munição nele. Aí eu ganho mais munição, né? Como ele só tem duas no pente lá agora, então... boa. Bora vazar. Bora continuar. É pra cá? Não. Olha a porta aqui, ó. Cemitérios. Odeio cemitérios.
Ih, carai, tô sem bala. No pente. Vai, faquinha, faquinha. Essa parte da igreja eu lembro. Como ela é. Fechado. Ah, tá. Tem que fazer alguma outra coisa, né? Será que é pra descer? Ou vim aqui? Vou vir aqui primeiro pra ver como é que... O que que tem aqui? É, fui mais rápido que você agora, hein, bot. Agora isso aqui, velho, que é foda, hein? Isso aqui eu não lembro a mínima ideia do que é, velho. Tô apertando aleatório aqui, velho. Três, três, quatro. Não, tá. Não sei, vai fazer essa parada. Uma, duas, três, quatro. Não sei o que tem que fazer aqui, não. Ah, depois eu tento fazer isso aí. Não lembro como é que faz.